programa Conexão de hoje mostra agora o segundo capítulo desta parceria entre a Prefeitura, através da Secretaria de Assistência Social, com o Comad e as escolas aqui do município. Qual o objetivo? Conscientizar os alunos sobre o papel fundamental na formação básica, o afastamento das drogas, das más companhias e, principalmente, como aliar a tecnologia como ferramenta básica de ensino. Uma pesquisa vai ser novamente colocada aqui para os pequenos para traçar um perfil das famílias para que aí então uma parceria entre a prefeitura e as escolas possa ajudar na construção da identidade e também na formação cultural e intelectual dos nossos pequenos. Oi, Con, deixa eu aproveitar e conversar contigo, deixa eu me abaixar aqui. Me diz, não, tu pode ficar em pé, eu deixo que eu fico do teu tamanho. Tu te identifica mais com a 2 ou com a 1 aqui na tua família? A 2. E o que tu acha melhor? A 2 porque a 1 mexendo no telefone fica doente. Tá, e a 2 é melhor porque o pessoal vai estar conversando, mais um momento de lazer, e é assim que acontece lá na tua casa? É. É? Secretária Cláudia Raffaele, mais uma ação, né, desse Dia da Solidariedade, mas que propõe uma reflexão que depois, inclusive, né, secretária, dá até para fazer um perfil de comportamento dessas crianças para identificar qual tipo de família que elas possuem. Na tua visão, o celular, ele deve ser usado como uma ferramenta de aprendizagem ou tem que tirar completamente da sala de aula? Não, acho que não tem que tirar, não. Pelo contrário, eu acho que cada vez mais a gente tem que usar. E é uma excelente ferramenta. O que acontece é que tem que saber usar. Na verdade, eu acho que tanto as crianças e os pais, muito mais, eu acho que tem que se conscientizar desse uso. Mas eu acho que nas escolas a tendência... Eu acho que é cada vez mais. Até para ser uma ferramenta também de estudo. Daqui a pouco tem uma curiosidade, algo que a... Sim. É bem por aí. Eu acho que daqui não precisa 10 anos para a gente ver as crianças estudando. Eu acho que não usando mais o quadro, né, que eu estudei, que tu ainda pegou. Mas eu acho que é uma ferramenta maravilhosa. O problema que a gente está ouvindo e está sentindo nas reuniões de rede, que a gente participa e estando na assistência, é a reclamação das crianças, apesar que eles gostam muito, mas eles sentem que os pais deveriam dar os limites para eles. E essa é a reclamação que a gente sente. Eles gostam, mas ao mesmo tempo eles querem limites. E aí que está tendo o problema. Porque os pais não estão tendo limites, eles, enquanto adultos, não estão tendo limites. Então, esse é o grande problema. Mas eu acho que é uma ferramenta que cada vez mais vai ser usada. Na tua visão, já pegando desde os pequenos, que o celular já é uma realidade, tu já percebe um certo distanciamento entre as pessoas por causa da tecnologia ou ainda não com o advento da tecnologia? Já se percebe, sim, um grande distanciamento. Eles preferem, né, na maioria das vezes, ficar no telefone do que conversando com seus familiares. E na visão de orientadora educacional, o que fazer? Porque não dá para afastar totalmente o celular, uma realidade. Como usar, então, a ferramenta da tecnologia para aproximar e fazer com que eles pesquisem e estudem cada vez mais? Eu acho assim, ó, que os pais, eles devem de motivar seus filhos para o diálogo. É só dessa forma que nós vamos conseguir, né, chegar em casa e dar carinho, dar amor, dar um momento para que eles possam conversar. E não os filhos chegarem em casa e o pai e a mãe estão com o telefone. Eu acho que assim, ó, as crianças aprendem pelo exemplo, né?